Eu vou apoiar sempre o movimento Viva Cascais, porque sei que uma das prioridades da Câmara Municipal de Cascais e do Dr. Carlos Carreiras é a educação. E como diretora de um colégio às Abobrinhas, sei que é muitíssimo importante o apoio às famílias mais carenciadas. Por isso, Viva Cascais!